Está alegre? Cante um hino ao Senhor. A minha família é bênção do Senhor. Me ensina, Tata. Minha família é com amor. Ele fica a minha casa para o teu louvor. A minha família é berço do Senhor. A minha família é bênção do Senhor. Estamos transmitindo nossa programação ao vivo pelo YouTube. Vai lá, acessa agora mesmo Novas de Paz Oficial e acompanhe nossa programação aonde você estiver. E não esqueça de acionar o sininho de notificações. Espalhe para todos os seus amigos. Inscreva-se no nosso canal no YouTube, Novas de Paz Oficial. Rádio Novas de Paz. Jesus em primeiro lugar. Domingos de Paz. Na Rede Novas de Paz. Tudo que eu preciso antes mesmo de falar. Me amas, teu amor é bem maior do que eu possa imaginar. Não quero ser Novas de Paz. Glória a Deus, agora 11 horas e 50 minutos, dando continuidade na programação. Louvamos a Deus pela vida da nossa irmã cantora Suzana Silva, assim como todos os irmãos. Tivemos aí um probleminha técnico, né? A live parou, o YouTube, mas voltamos para a glória de Deus. E eu sei que a nossa irmã Suzana Silva está ali com o celular na mão, acompanhando, e tem muitas mensagens para passar, né? Se for realmente mandar saudação para todos, infelizmente o tempo não dá, mas na medida do possível, vai mandando aí, irmã Suzana, por favor, em nome de Jesus, fique à vontade. Eita, tem muita gente ligadinho aqui nesta manhã abençoada, aqui na live, né? Nossa irmã Edjane Barbosa, a nossa irmã Elizabeth, lá de Limoeiro, a nossa irmã também Adriana Maria, ela diz aqui, a paz do Senhor, Suzana, recebi a palavra de Deus nesta manhã, ô glória. Também a nossa irmã Jennifer Rodrigues, é uma bênção, tudo ligadinho aí também. Eu quero convidar também vocês para quarta-feira agora estar conosco no Círculo de Oração, na Avenida Caxangá, tá? No Cenáculo Novas de Paz. Eu estou ali cooperando com a nossa dirigente, Dione, né? E tem sido bênção do céu, né? Foram duas quarta-feiras que eu estou ali adorando a Deus e toda quarta-feira eu estou ali com ela, ajudando, juntas, fazendo uma grande obra, tá, gente? Então, você é o meu convidado especial. Quarta-feira passada, Deus me surpreendeu, tá? Foi bênção. Chegou ali a cantora Valquíria, a nossa levita Daiane, lá de Tabajara. Olha, foi muita gente que chegou ali para adorar o Senhor, né? E também nesta quarta-feira agora, vai estar conosco o Levita Tony, que é bênção do céu, meu amigo. Também vai estar conosco, adorando ao Senhor, o Levita Gabriel, né? Lá de Rio Doce, vai ser bênção do céu, tá? Pega toda a tua família, caravana e chega lá para adorar o Senhor. Olha, você pode ir de carro, você pode ir de ônibus, pode ir de avião, vá de bicicleta, vá de moto. Vá com o André. Sabe quem é André, pastor?
Sabe quem é? Você aprendeu já, sei quem é André? Uma parte é a pele. Vá com André, né? É uma parte andando e uma parte a pé. Mas chegue lá para adorar o Senhor. Olha, lá tem ar-condicionado, viu? Você não vai estar tá suando. Só quando o fogo descer, você vai marchar, dar lugar na glória. Terra. Eita, glória! E Daiane também vai estar conosco também nesta quarta-feira. Tá, ela está aqui, mandando aqui um recadinho para mim. Ô, glória! Nossa irmã Marileide, a Levita lá de Caetés. Um abraço para você, minha linda. Também vai marcar para chegar lá também, para dar muita glória ao Rei da Glória. A nossa irmã Núbia Rafaela, um abraço para você. Maria Gomes, de São Lourenço da Mata. Eita, é forte, viu? Também a nossa irmã Dulce Gonçalves. E deixa eu dizer aqui para você onde é que fica o cenáculo da Caxangá. Fica na Avenida Caxangá, próximo ao lado mesmo do Golf Club, tá? Isso, você chega ali, para quem vem de Recife, sentido Camaragibe, fica antes da UPA, tá? Uhum. Antes da UPA. Então, chegue lá para adorar o Senhor, coloca aí no GPS, Golf Club, né? É. E você vai chegar lá, fica bem ao lado mesmo, um cenáculo muito lindo, para a glória de Deus. Quarta-feira passada, esteve conosco ali o nosso evangelista, Regianildo. Ele deu lugar com força. Eita, glória. Ele pulou, ele machou. Meu Deus. Foi muito forte. Então, chega lá para a gente dar um brado de glória, porque eu creio que Deus está preparando um dia glorioso de quarta-feira para nós estar ali adorando ao Senhor. Se você não puder chegar pela manhã, né, às 9 horas da manhã, você vai na parte da tarde, tá certo? De 2 às 5 da tarde. Mas se você, Suzana, olha, eu quero passar o dia com você orando. Então chegue lá de 9 horas da manhã, tá? Ela está dizendo aqui, a nossa irmã Ozzy, né? Ela diz aqui, cheguei no cenáculo da Caxangá. Eita, glória, bênção. Chegue quarta-feira também, tá? Pra gente adorar e dar lugar na terra dos viventes. Eu creio que Deus vai fazer coisas grandes em nossas vidas, tá certo? Também o nosso irmão Ivan Oliveira, também tá aqui ligadinho. Tem muita gente, né? Nosso Boa evangelista gente. Regianildo. Quero também mandar um alô, um abraço para o meu marido, Fabiano, ele que está aqui comigo. Né, viemos, eu vim, né, de uma vigília ali na Cruz Cabugá. Olha, eu fiquei até o final mesmo. E o pessoal dizendo assim, você vai aguentar? Eu disse, vou, oh, glória. Estou fazendo uma grande obra e não posso parar. Aleluia. Olha, foi uma vigília abençoada. Quero mandar também a paz do Senhor para o nosso querido e amado irmão Manassés, né? Evangelista? Pastor. Pastor Manassés, foi bênção, ele cantou comigo lá, viu? Olha. Deu lugar na terra. Olha, todos os evangelistas, pastores, estão colocando um por um para cantar, meu viu? Meu Jesus. O nosso evangelista Regianildo deu lugar com força quarta-feira, ele cantou. Olha. Muita glória. Quando eu olhei pra trás, ele tava com o microfone na mão. Glória! Botar dinheiro, eu tenho ele. Glória! Digo, eita, é forte. Ele e o nosso pastor Fábio, um abraço. Tá? Que Deus abençoe vocês. Em nome de Jesus, chega lá. Quarta-feira, eu e a irmã Dione estamos te esperando para dar muita glória ao Rei da Glória, tá? Um abraço para todos os ouvintes. Desde já queremos agradecer a Deus por este dia maravilhoso. Quero deixar para a nossa meditação neste dia, em Isaías 43 e o versículo 18. Não vos lembrei das coisas passadas, nem considereis as antigas. Eis que faço uma coisa nova. Um bom domingo de vitória. Estarei hoje à noite louvando a Deus no Congresso de Mulher, lá em Rio Formoso, Pernambuco. Esse mês a minha agenda está uma bênção para a glória de Deus. Mas eu estou lá, estou aqui no domingo de 10 glória. Ao meio-dia com o nosso evangelista Regianildo todos os domingos, tá certo? Aqui na sua melhor Novas de Paz. Um abraço, povo de Deus! E até domingo, se Deus quiser. Chegue lá quarta-feira, estou te esperando. Ô, glória a Jesus, estamos chegando ao finalzinho de mais uma edição do programa Domingo de Paz. Tínhamos selecionado aqui o hino para a nossa irmã Suzana contar um testemunho, né? Mas no próximo domingo tem.
Não vamos passar. Vamos também, ó, ia passar aqui na mente agora, Janildo. É um abraço para a banda Desejo de Missões. Sim. Eles estiveram ali conosco na vigília, a gente cantou, ele foi muito lindo. E olha que eles estavam antes na Santa Ceia. Na Santa Ceia. Então um abraço aí para o meu produtor, Tiago Azevedo, para todos os meninos aí, com muito carinho. Deus abençoe cada um de vocês. E a minha secretária Sandra, um abraço para todo o povo de Deus. E até domingo, se Deus quiser. Ô, oh, glória a Jesus, você vai ficar agora com o programa Soldadinhos de Jesus. A tia Carol e seus convidados. Deus abençoe você, ouvinte, onde quer que você esteja. Convido você, se pode, chega ali no Cenáculo dos Militares. Hoje estarei lá, Avenida Estrada da Batalha, sem número, em Prazeres, em frente à estação Monte dos Guararapes. Deus tem uma palavra para você hoje, a partir das 19 horas. Tem culto acontecendo também, todos os cenáculos e congregações do Ministério Novas de Paz, para a glória de Deus. Que a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo sejam com todos. Não posso esquecer que esse programa tem a direção geral do nosso pastor presidente Francisco Tess, coordenação geral do nosso pastor Júnior Tess, o evangelista Regiane Paulino. Fiz companhia a você desde as 8 da manhã, junto com a nossa irmã cantora Suzana Silva, que participa do programa a partir das 10, sempre aos domingos, 10 ao meio-dia. E volto amanhã no programa Fim de Noite com Cristo, das 20 horas às 0 horas, para a glória de Deus, sempre com o momento do clamor abençoado antes das 0 horas. Você não pode perder. Convido você até lá. Se Deus quiser, estaremos juntos. Mais uma oportunidade em nome de Jesus. Só apenas o teu céu.